Boa tarde a todos. Solicito aos senhores vereadores que façam confirmação do quórum. Havendo quórum regimental e sob a proteção de Deus, iniciamos os trabalhos da presente sessão. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da Bíblia. Isaías capítulo 53, no verso 2, nos diz assim: Porque foi subindo como renovo perante ele, e como uma raiz de terra seca, não tinha aparência nem formosura. Olhamo-lo, mas nenhuma beleza havia que nos agradasse. Era desprezado e o mais rejeitado entre os homens, homens de dores e que sabe o que é padecer. Como um que os homens esconderam o rosto, era desprezado e dele não fizemos caso algum. Solicito agora que faça a leitura do expediente. Sessão do dia 3 de 6 de 2019. Moção número 010-2019, de autoria do vereador Diego Goulart. Indicação número 521-2019 e requerimento número 260-2019, ambos de autoria do vereador Tita Belloli. Indicações números 522-2019 e 523-2019, de autoria do vereador Zélio Casagrande. Mensagem número 008, prefeito municipal encaminhando veto total ao PL 015-2019, de autoria do vereador Júlio Kaminski. Indicações números 524-2019 e 525-2019, de autoria do vereador Edson Aurélio. Indicações números 526 e 527-2019, de autoria do vereador Júlio José Paulo Ferrarese. Indicação número 528-2019 e requerimento número 261-2019, ambos de autoria do vereador Jair Augusto Alexandre. Projetos de lei do Executivo, números PES 034-2019 a 39-2019 e de lei complementar número PLC PES 009-2019, todos de autoria do prefeito municipal. PL 040 e 041-2019, ambos de autoria do vereador Salésio Lima. Indicações números 529-2019 e 530-2019, de autoria do vereador Aldinei Potelec. Terminado o expediente, passamos agora para o horário político. Com a palavra o vereador Jair Alexandre. Declina. Com a palavra o vereador Ademir Honorato. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, vereadores, vereadoras, por nos assistir aqui em casa via Facebook. Uma boa tarde a todos aí. Eu estava verificando os documentos, a gente vai lendo certos documentos, saem na mídia e tal, e essa semana passada saiu mais uma penalização do Ministério Público sobre aquela obra do mergulho ali da frente da rodoviária, que está mandando para que paralise a obra. Eu até fico muito preocupado e mais preocupado ainda, porque ali na apurando várias eventuais ilegalidades, logicamente, né? Eles estão por temáticas, né? Tomando ciência do que está acontecendo, dos dois processos licitatórios que houve, né? E também, de certo ponto, que no início foi dado um valor, né, senhor vereador Zairo, e agora parece que ele vai ser maior, ou seja, de repente pode ser até futuramente um poço sem fundo, né, inabilitando e dando problema naquela região toda ali. Eu acho assim, esse valor, 4, 5 milhões, tem outros pontos mais importantes até na nossa região. Em toda a avenida tem mais de 10 pontos, como o vereador Zairo sempre bem fala, para fazer inserção nesse sentido. Como também esse próprio dinheiro, como tem alguns pontos da nossa cidade que está precisando urgentemente de investimento, né? A Jorge Lacerda, perfeitamente. É um local, mas é estadualizado, é isso e aquilo, mas o governo agora vai fazer parceria, e isso pode também dar encaminhamento, né? E esse dinheiro ser investido na Jorge Lacerda lá, para parar de dar prejuízo para aquela população e para as pessoas, né? Então,
De repente, esse redirecionamento de decisão dele será, acho que, muito bem, já que até o próprio Ministério Público agora está em cima disso, que estude um pouco melhor e verifique e veja mais para o futuro. E eu também quero dar mais uma palavra aqui sobre o secretário de Saúde, e agora o Acélio Casagrande assumiu hoje a pasta, né? Bom, depois de mais de 20 anos, ele volta ao município, né? Naquela época, levou o Criciúma entre as 3, 4 melhores do país. Então, foi um negócio futurístico, foi muito grande e muito bom, né? Então, vai ser agora, né, a prova dos 9, né? A comprovação, se naquela época realmente ele tinha competência, e agora, novamente, eu espero que sim, pela população. Eu dou uma boa sorte para esse novo encaminhamento na vida dele, que ele tomou a decisão. A nossa vida é tomada por decisões mesmo. Tomara que ele tenha tomado a decisão certa pelo povo, né, como nós estamos aqui pelas mais de 210 mil pessoas do nosso município, que ele tenha tomado a decisão pelo povo, para o povo e pelo povo, como é já da índole dele, né? Então, talvez ele deixou um passado que está muito preso dentro dele, que com essa nova história que ele está começando, eu acredito que, de repente, ele vá fazer muito bem. Assim espero, porque é a população que depende dele. Muito obrigado e boa noite e até mais. Com a palavra o vereador Antônio Manuel. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, cumprimentar aqui o nosso colega, o Diego Goulart, que nos faz presente. Senhor presidente, eu subo essa tribuna porque na terça-feira da semana passada eu entrei com um requerimento aqui nesta casa sobre o bairro Sangão, onde eu mostrei algumas fotos da situação que se encontrava aquele local. E na quarta-feira eu procurei a secretária de obras, a Kátia Smialewski, e na realidade eu nem procurei, eu estava tomando café lá na prefeitura, estava com o Silvio, que é o menino que cuida que faz a parte, que organiza toda a Grande Próspera, que trabalha lá cuidando das obras lá, e a Ângela, que serve o café. E a nossa secretária, Kátia Smialewski, que estava lá presente, no qual eu toquei, ela falou assim: você já entrou com muitos requerimentos nesta casa. Vocês têm que parar com estes requerimentos. Eu disse para ela: você vai me desculpar. Foi o primeiro requerimento que esse vereador entrou. E se tem algum requerimento que está vindo, não partiu dessa pessoa, mas eu já aprovei vários requerimentos. E o que é mais grave, aí, o líder do governo, é o que mais grave é que a Kátia Smialewski, ela comentou que todos os requerimentos dessa casa feitos pelos vereadores têm a determinação do nosso prefeito, que eu não acredito que ele falou isso, para não atender os nossos pedidos. Isso é grave. Isso é grave. Isso é grave, e ela falou, eu tenho testemunhas. Eu, quando procurei, inclusive, o secretário Ariel da Silveira, comentei a respeito, ele ficou quieto, não comentou nada, mas o que ela falou é gravíssimo, porque um requerimento feito por nós, vereadores, tem que ser atendido, não na prática, mas na resposta tem que vir, e na prática também, dependendo da situação, como se encontra a necessidade, caso queira uma emergência lá do Sangão, se não tem as condições, pelo menos comenta: não temos condições, vereador. Mas dizer que tem a determinação e o pedido do prefeito para dizer para não atender, é grave, vereador Paiol, é grave. E eu disse para ela: eu sei que todas as indicações que nós mandamos, vocês jogam no lixo. Aí eu comentei isso para ela: vocês jogam no lixo, então é preocupante, e eu vou entrar com requerimento pedindo informação ao prefeito, vereador, se realmente ele comentou desta forma. Vereador José Manuel, você tem mais 3 minutos e 30 cedido pelo vereador João Batista Belloni. Obrigado, vereador Tita Belloni. Vou entrar com requerimento nessa casa, encaminhando ao prefeito e pedindo explicação sobre isso daí. É o que eu vou fazer, e vou entrar com esse requerimento mais tarde amanhã, se possível,
segunda-feira. Com referência à falação do vereador Ademir Nonato, existe uma preocupação, sim, vereador. Esse, como você comentou ali a respeito ali do mergulho, eu não vou comentar sobre o assunto lá, mas existe uma preocupação que tudo que se faz de uma maneira equivocada, ela reflete no futuro. Um exemplo, a reforma da prefeitura. A reforma da prefeitura, como vocês bem sabem, o nosso prefeito Clécio Salvaro, juntamente com a secretária Cátia Mialeves, está sendo notificada pelo Tribunal de Contas, pelo fato de eles terem, na época, quando o prefeito Márcio Burgo fez a licitação para a reforma, que tinha 3 obras para ser executada, uma foi executada e as duas não foram executadas. As duas que não foram executadas tinham que ser dado continuidade com a mesma empresa que ganhou e que fez a primeira, vereador Jair. E aí o que é que aconteceu? O prefeito chamou as empreiteiras e lá as empreiteiras pegaram, entraram num acerto lá, saíram fora. E ele colocou uma outra empreiteira a fazer, enquanto que custava uma obra 2 milhões e cento e poucos mil, passou a custar 3 milhões e 200. Isso é complicado. Foi um valor acima, foi 800 e poucos mil reais a mais, e que isso vai ter um reflexo muito grande, porque se você tem um contrato que custa 2 e vai contratar outra por 3, fica no ar uma interrogação. E o Tribunal de Contas pegou e agora vai ter que dar mil e uma explicação. Isso é complicado. Enquanto que nós estamos aí precisando de dinheiro para pegar e tirar esse pessoal das filas de espera aí para uma cirurgia, para um atendimento na parte de exames médicos e coisa parecida, aí nós estamos pagando um dinheiro a mais para uma empreiteira, às vezes pelo fato de ser amigo. É isso aí que eu quero dizer. Com a palavra o vereador José Paulo Ferrarese. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. E a saúde? Com o coração. Quero cumprimentar o senhor presidente, senhores vereadores, vereadoras, todo o público presente, vereador Diego Goulart, que se encontra presente nessa casa, Luiz Lima, meu amigo Edson da cidade mineira também, presidente do bairro, todos vocês que estão presentes aqui acompanhando essa sessão. Eu só estou apresentando, senhores vereadores, aqui é a rua Fioravante Pazini, ali do bairro São Defende, loteamento Sequinel. São fotos que os senhores podem acompanhar, a nossa população, da real situação da rua. Subimos que vem chovendo há 15 dias, mas essa situação é de anterior a esses dias aí. Esse senhor já é o segundo acidente que ele sofre ali, ele tem uma moto, e para sair para trabalhar e voltar para casa, essa situação, isso é um sabão, a situação para chegar na casa dele. Tanto outras ruas também, loteamento Sequinel, soubemos que vai ser pavimentado, mas a situação, ruas de ônibus, também lá na Mina do Toco, senhores acompanharam, acho que está no Facebook aí também, ônibus caindo nas valetas lá, nesses dias de chuva. Então, é prioridade que o governo faça um patrulhamento, colocação de material aí, porque até fiz essa solicitação através de indicação aqui, através diretamente lá na subprefeitura da Santa Luzia, e ouvi também do intendente que ele disse que ia fazer um patrulhamento em parte, mas também não ia colocar material. Então, essa dificuldade que a gente passa em algumas comunidades. Sabemos que o tempo não ajudou aí alguns dias, foi muita chuva, mas também a gente sabe que não se percebe, não se acompanha um patrulhamento e colocação de material há muito tempo em algumas ruas da nossa cidade. Onde vai ser pavimentado, claro que o tratamento, a colocação de base, colocação. Agora, onde não é pavimentado, não se tem uma manutenção. Então, essa é uma das reclamações que a gente traz. Sobre a saúde, percebemos, todos os vereadores acompanharam, quase todos, na reunião com o prefeito, onde que ele solicitou que vai mandar um projeto para essa casa, solicitando que nós aprovamos refis
né, para que possa o município receber algumas dívidas aí que algumas pessoas, empresários, devem para o município, para ser investido parte na saúde. Ah, esperamos, sim, mas, meu Deus, quando se fala que R$1.800.000 resolve a fila de espera de exames e de consulta para especialista na nossa cidade. Será que em 3 meses, 4 meses, tirando R$400.000, R$500.000 por mês, não podia ter sido resolvido isso há 1 ano atrás, há 6 meses atrás, há 2 anos atrás, com resultado que nós da fiscalização acompanhamos e temos parabéns aos vereadores da comissão que têm acompanhado, que lá dezembro, novembro, janeiro, fevereiro, sempre é um valor líquido na conta do município de 48 milhões, 50 milhões, 50 e tantos milhões, e não tem um olhar especial para a saúde. Esperamos que o prefeito, né, que nós vamos aprovar com certeza o refis aqui, mas que seja investido e tenha uma continuidade. Esperamos que o novo secretário faça um bom trabalho, mas depende muito do prefeito municipal. Seria isso. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra o vereador Alisson Pires. Declina. Com a palavra o vereador Dailton Feuze. Declina. Com a palavra o vereador Edson Aurélio. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, demais membros da mesa, vereadoras, vereadores, público presente, pessoal que nos assiste nas mídias sociais. Senhor presidente, na verdade, eu queria voltar um pouquinho ao tempo, né? Que sempre é bom a gente fazer uma reflexão um pouco lá mais atrás e ver como é que encontramos a situação da cidade e encontramos hoje. Mas eu quero falar, senhor presidente, é de um projeto de lei de 6432 de 2014, no qual eu estava como vereador e fui autor desse projeto. E quem não lembra aqui das nossas escolhedeiras de carvão? De repente, algum parente de vocês, mãe de vocês, foi escolhedeira de carvão. Então, a gente sabe que homens e mulheres fazem parte desta maravilhosa história, senhor presidente, com a descoberta das pedras pretas e sua exploração. Foi aí que, pensando nesse... Exatamente nisso, senhor presidente, que nós pensamos as mulheres que também executaram um trabalho árduo, que a gente fez esse projeto. E a gente ouviu muitos relatos de mulheres, a minha mãe também foi escolhedeira e contou a sua história também na passagem quando esteve como escolhedeira de carvão. E esse projeto, senhor presidente, institui no calendário de comemorações oficiais do município de Criciúma o dia 1º de junho, como o dia das escolhedeiras de carvão, que foi sábado, né? Então a gente só queria lembrar dessas nossas guerreiras do carvão, pela sua contribuição à nossa cidade. Então fica aqui a minha lembrança, né, a essas, eu sempre digo, as nossas guerreiras do carvão. Obrigado, senhor presidente. Com a palavra a vereadora Giovana Zanetti, declina. Com a palavra o vereador Júlio Kaminski. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Senhor presidente, demais membros da mesa, vereadoras, vereadores, todos que aqui estão presentes, cumprimento também especial ao Diego, ao Frank, que está aqui presente conosco também. Senhor presidente, semana passada, eu e o vereador Paulo Ferrarese estivemos no bairro Brasília, onde fomos chamados pelaquela comunidade para tratar sobre o problema de médicos, atendimento médico naquela unidade. Algumas reclamações, estamos encaminhando aí, né, vereador? Uma conversa com o novo secretário agora, claro, e preferencialmente também com o prefeito. Mas, senhor presidente, eu me filio aí aos discursos anteriores quanto à questão da saúde. Ora, na realidade, nós vamos fazer um refis para resolver o problema das filas. Nós estamos há 2 anos e meio do mandato. 2 anos e meio. E com dinheiro em caixa. Não, mas nós vamos resolver o problema fazendo refis. Com dinheiro em caixa. Dinheiro em caixa para questões estratégicas. Né? Então nós não vamos resolver problemas porque dependemos de refis. E assim a vida segue. E as pessoas estão aguardando para ser atendida há mais de 2 anos.
com dinheiro no caixa. Mas precisamos do refis para resolver o problema. Não tem dinheiro. Ora, vamos ter um pouquinho de consciência, né? Vamos ter humanização, gente. Nós estamos falando de humanização. Com relação ao discurso do vereador Toninho, quanto aos requerimentos, Toninho, vereador, eu faço bastante requerimento, que é prerrogativa do vereador de cobrar, fiscalizar e ter documentado as respostas do executivo. E se não for a contento, existe todo um ato de improbidade a ser apurada. Com relação às licitações, estão fazendo, não estão fazendo, se vai fazer, se não vai, o vereador Paulo Ferrarese trouxe na tribuna uma discussão há 2 semanas atrás, onde foi feito um serviço no bairro Próspera, no Rio das Antas, onde foi contratada uma empresa sem licitação. Sem licitação. E aí? Aí o problema está nos vereadores que fazem requerimento. Vereador Toninho, não é o senhor que faz. Todos nós fazemos. Todos nós fazemos. Essa casa aprova, porque é trabalho dessa casa. Porque é nosso papel fazer e cobrar. Olha, gente, se as pessoas que lá estão não tiver competência para responder um requerimento, elas estão no lugar errado. As pessoas passam a não ter competência para exercer o seu próprio papel. Eu não sei para que tanta dificuldade de compreender as coisas. Essa casa aprova o requerimento por unanimidade, 99% das vezes, porque realmente é o papel dos vereadores. Por que não aprovar? Por que não aprovar o requerimento? Se é a ferramenta mais importante que essa casa tem de fiscalização. Era o que contém, senhor presidente. Com a palavra a vereadora Camila do Nascimento. Declina. Com a palavra o vereador Salésio Lima. Declina. Com a palavra o vereador Zairo Casagrande. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, vereadores e vereadoras, o público nos assiste, os amigos que estão na plateia. Tem horas que a gente tem que reconhecer aquilo que é correto, que é feito de maneira correta. Então, este é o meu momento, vereador Potarek, de agradecer ao líder do governo e ao Executivo Municipal pelo cumprimento do acordo em relação ao PL 9/2019. Então, eu queria anunciar que está protocolado, então, na Câmara de Vereadores, o projeto executivo 36/2019, em atendimento ao requerimento 229/2019, ou seja, o requerimento de todos os vereadores. Então, é hora de reconhecer e, de certa forma, agradecer pela correção, como foi feito, vereador Potelec. Para, então, ficar 100%, como há unanimidade nesse processo e assinatura de todos, eu pediria que fosse solicitada a dispensa de parecer e inclusão na pauta, porque não há nenhum motivo de postergar esta atitude. Então, fica esse pedido aqui de público para que o líder tome essa atitude. O meu segundo assunto é uma reunião que nós fizemos com o Serviço de Emergência 190, 193, a respeito de outro PL nosso, que é um PL que pretende tornar obrigatório tratamento das gestantes para casos de engasgo dos bebês. Então, primeiro nós reunimos essas instituições para saber se o projeto era válido, se a ideia era interessante, vereador Salésio. Então, é unânime, né? A proposta é colocar, então, durante o pré-natal, a partir do 5º mês de gestação. Isso não geraria custos para o município, porque já é feito esse acompanhamento pré-natal, a estrutura e os profissionais são os mesmos, apenas nós iríamos agregar essa obrigatoriedade. Existe também um protocolo adotado pelo Corpo de Bombeiros, como se faz esse treinamento. E outra sugestão que foi dada nessa reunião é que vamos supor que a mãe aprende a fazer o procedimento e o procedimento não dê certo. Quer dizer, que esse treinamento vá mais além, inclusive, com relação a paradas cardiorrespiratórias. Quer dizer, que a mamãe vá para o parto já sabendo todas essas técnicas, né,
que estão nesse protocolo. Então, esse protocolo, vereador Toninho, vai fazer parte do projeto, do que tem que ser feito nas unidades básicas de saúde. Então, segundo os três serviços de emergência, Olima, há bastante atendimento de casos assim, bem mais do que se imagina, e com procedimentos simples poderiam ser evitados. Então, infelizmente, nós tivemos aquele caso em Blumenau, do óbito de dois bebês, né, com leite materno, quer dizer, no mínimo as mamães têm que ser orientadas para esperar, eu aprendi o termo agora, tem que esperar a eructação, é o arroto, né, do bebê. E isso, uma coisa tão simples, né, que poderia evitar, às vezes, o óbito. Então, o projeto, então, agora ele vai ser reformulado, vai ter assinatura de alguns vereadores que contribuíram, e faremos, então, um substitutivo com essas sugestões. Muito obrigado. Com a palavra o vereador Júlio Colombo. Vossa Excelência dispõe de 3 minutos e 30. Boa noite, senhor presidente, membros da mesa, vereadores, vereadoras, público presente, público que nos assiste. De antemão, eu gostaria de agradecer a todas as pessoas que, de uma forma ou de outra, participaram do momento difícil que a nossa família passou. Nós somos em 11 irmãos e a natureza não tem lógica, né? Nós perdemos a penúltima, né? Uma família de 11, nós perdemos a penúltima. Então, eu gostaria de agradecer a todos. Na semana que passou, eu tinha um requerimento para discutir, que era um requerimento referente à limpeza do Rio Sangão, que corta o bairro Francesa. Esse foi feito um trabalho muito bacana, tempos atrás, e pelas frequentes chuvas, demonstrou que aquele trabalho que foi feito, ele precisa ser refeito. Tiveram poucas casas invadidas, mas tiveram casas invadidas, e nós precisamos que esse trabalho seja feito o mais rápido possível, inclusive com as pavimentações daquelas ruas ali, porque o bairro Francesa hoje é o cartão de entrada do distrito do Rio Maina. É um dos primeiros bairros quando você vai entrar no centro do distrito e que necessita de pavimentação. Quanto à questão dos requerimentos, coincidência ou não, eu tenho um requerimento aqui assinado pela secretária de obras, Kátia Smialewski, que a resposta, ela realmente soa como um deboche, na minha avaliação. Eu fiz um requerimento perguntando quando é que seria reinstalada a ponte no Parque dos Imigrantes, que servem de passagem para os moradores da Floresta, da Francesa, e a resposta foi o seguinte, abre aspas, informo que a ponte Pêncio do Parque dos Imigrantes do Distrito do Rio Maina será reconstruída tão logo as demandas emergenciais dessa secretaria sejam atendidas. Então, o povo do Rio Maina, não vai ser feito nunca, porque situações emergenciais, do jeito que está a nossa malha viária, isso soou como um desrespeito aos moradores do distrito do Rio Maina. Está aqui. Tá? Então, o vereador Toninho, o vereador Júlio Kaminski, os nossos requerimentos, senhor presidente, Vossa Excelência tem que tomar uma providência. Vossa Excelência tem que comunicar ao chefe do Poder Executivo a forma com que os requerimentos estão sendo tratados. Até porque nós somos um poder independente e nós temos, sim, a prerrogativa de cobrar. Isso aqui é improbidade administrativa. É gerúndio, não se responde no gerúndio. Outra coisa, gostaria também de saudar o novo secretário, o Acélio Casagrande, uma pessoa de extrema confiança, e só lembrar que ele foi secretário em 1998, um secretário de grande competência, e a saúde de Criciúma, de lá para cá, só piorou. Com a palavra o vereador Edson de Nascimento. Amanhã farei essa cobrança do Executivo, com certeza, falando da prerrogativa do vereador, que é legislar, requerer e também fiscalizar. Vossa Excelência, dispõe de 3 minutos e 30. Senhor presidente, senhor vereadores, vereadoras, público que nos assiste, Luizinho,
é o Edson, que estão ali prestigiando também. Eu também vou falar do requerimento. Eu até, na verdade, eu queria perguntar aos nobres vereadores, como eu estou há bem pouco tempo aqui na Câmara, como é que é essa forma de resposta de requerimento também? Porque eu fiz alguns requerimentos e, tipo assim, o secretário escreveu e disse, ah, manda lá para ele. Eu fiz um requerimento para o Paulo César Bittencourt, e é do conhecimento de vocês, foi aprovado por essa casa, solicitando informações sobre um projeto que tem de moradia, né, de fazer reformas em pequenas... E nesse requerimento, eu perguntei se já havia um projeto de reciclagem do material, da recolha daqueles materiais que, quando vai reformar um colégio, um centro comunitário, tem muitas portas e janelas que ainda estão boas, e tem muitas pessoas que podem reutilizar isso. A gente sabe, nas comunidades mais periféricas que nós moramos, tem pessoas que ainda reutilizam aquilo, e seria economia para o município. E a resposta do requerimento, não precisa nem eu ler, porque ele chegou assim muito tranquilo para mim. A resposta do requerimento veio assim: estamos conversando com a secretária de obras, Kátia Smialevska. Tipo assim, estamos conversando o quê? O que, que estão conversando? A respeito do projeto? Não a respeito do projeto? Estão conversando e quando que vem a resposta? E aí assim, ó, se o papel do vereador, senhor presidente, se o papel do vereador não for fazer o requerimento, não for fiscalizar, qual é o outro papel do vereador? Eu acho que o papel do vereador é fiscalizar e legislar. Se não for esse papel, o que, que faz nós estarmos aqui? Nós somos eleitos para quê? Para encher uma prefeitura, e aí quando a gente chega lá, a gente veja na sala do Arleu que eles estão com aqueles carrinhos de supermercado, cheio de... respondendo isso, mas não tem uma sintonia, não tem uma resposta que chegue para a gente, que a gente diga assim, ó, não, essa resposta veio de forma correta. Né? Então isso fica muito, muito van, e aí reforço o pedido do vereador Júlio Colombo, para que essa casa tome uma atitude. Né? E aí não poderia deixar aqui também de parabenizar o Acélio Casagrande, né, que assumiu agora a Secretaria de Saúde. E já tinha gente brincando aí nos corredores, dizendo que o Paiol e o Paulo derrubaram a secretária. Mas se não tem incompetência, tem que cair, né? Obrigado, senhor. Com a palavra o vereador Aldinei Potelec. Vossa Excelência dispõe de 7 minutos. 3 minutos tem decidido por este vereador. Boa tarde, vereadores, vereadora. Vereadora Giovana, vereadora Camila, os colegas vereadores também, presidente, as pessoas que nos acompanham aqui nas galerias, pela TV Cidadã, pelas redes sociais, eu quero, antes de mais nada, me solidarizar aos colegas vereadores com relação à questão que o vereador Toninho levantou dos requerimentos, das respostas dos requerimentos. Enquanto que Vossas Excelências estavam aqui falando, eu estive olhando no portal de transparência do Legislativo, inclusive... até peço para que você que ainda não acessou, acesse o portal de transparência do Legislativo. Tem ali no site da Câmara de Vereadores que aparece, isso foi quando o vereador Júlio Colombo estava presidente, foi ele que implantou, e ali você pode acompanhar toda a produção legislativa de ano após ano aqui na Câmara de Vereadores. Eu estava observando, no ano de 2017, foram 392 requerimentos que esta casa aprovou e encaminhou ao Executivo. Em 2018, foram 423. E nesse ano já estamos em 263 requerimentos que foram apresentados pelos colegas vereadores, questionando, na sua grande maioria, o Executivo Municipal. E, de fato, o requerimento é uma das ferramentas que nós, vereadores, temos para questionar e, assim, exercemos o nosso papel, que é de fiscalizar o Poder Executivo, de fiscalizar o Poder Público, e foi para isso um dos motivos que nós fomos eleitos, vereador Júlio Kaminski, que é esse, é fiscalizar. E aí, vereador Toninho, eu acredito
piamente que foi infeliz a secretária Kátia nessa resposta que lhe deu. Não acredito que partiu isso do prefeito municipal, né? E a mesma coisa do vereador Paiol colocou aqui agora com relação ao Paulo César. Não acredito que isso partiu uma ordem do prefeito municipal dizendo que não tem que responder. Até porque o prefeito tem consciência de que se não houver resposta, existe penalidade com relação a isso, inclusive de improbidade administrativa. Então, não, infelizmente, acredito que tenha sido infeliz a secretária Cática nessa colocação, até porque, como eu falei, o requerimento é uma das ferramentas que nós, vereadores, possuímos para exercermos o nosso papel. Quero também parabenizar, dar as boas-vindas ao Acélio Casagrande, como novo secretário municipal de saúde. Acredito que a secretária Fran, vereador Paiol, ela tinha sim suas muitas qualidades como uma pessoa técnica, e ela é muito competente como técnica, o que talvez não tinha habilidade política, né? Mas enfim, mas ela à frente da secretaria como uma pessoa técnica era muito, muito competente, tanto que veio aqui, apresentou os números da Secretaria de Saúde, mais de uma hora e meia falando aqui aos vereadores, respondendo todas as perguntas dos vereadores. Pode de repente não ter respondido a contento como de repente os vereadores gostariam de que acontecesse. Esperamos que agora, com o novo secretário, com a Célio, que tem uma experiência maior, principalmente no campo político, né, vereador João Batista Belloli, tem um conhecimento muito maior, foi secretário de saúde do município, foi secretário de saúde do estado, foi secretário de articulação nacional, então sabe os trâmites, sabe onde buscar o recurso, sabe onde buscar as respostas para que nós possamos atender o cidadão cristiumense, que é o principal objetivo. O principal objetivo do governo é atender as demandas do cidadão cristiumense, né? E às vezes encontra dificuldades, nós temos visto isso. Falar em dificuldades, eu queria falar um pouco também, já que o vereador Miri me cedeu o seu tempo, quero agradecer, falar um pouco também desse mês de maio com relação às chuvas, né? O mês de maio foi em Santa Catarina, estava lendo, a Ipagre Cirã até aponta isso, que foi o mês mais chuvoso dos últimos 25 anos. Nós tivemos cerca de 40 cidades do estado de Santa Catarina que sofreram com chuvas. Nós temos pessoas ainda desabrigadas, né? Nós tivemos aqui na cidade vizinha do Sangão, né, que sofreu um prejuízo enorme, inclusive a própria BR-101 sofreu ali, as cabeceiras da ponte ali no Sangão, da BR-101, do Rio Sangão, caiu, né, tivemos ali problemas, né, e aqui Criciúma não foi diferente. As chuvas que se deram, principalmente nessas últimas duas semanas, aí foram chuvas torrenciais, chuvas muito fortes e que, infelizmente, acabaram causando transtornos que não estavam previstos. Uma situação dessa você não consegue prever. Não existe sistema no mundo que consiga dar vazão à quantidade de água, quantidade de chuvas que aconteceram, que se derramaram ali no período muito curto de tempo. E aí causou alguns transtornos, mas que prontamente o próprio prefeito, o próprio secretariado estiveram na mesma hora nos locais, dando assistência para as pessoas. E aí eu preciso parabenizar a Prefeitura Municipal, que não se negou, pelo contrário, esteve presente junto das comunidades, esteve presente junto dos cidadãos, procurando atender, procurando olhar, procurando tentar de alguma forma amenizar o impacto que essas chuvas causaram na vida do cidadão. Não é fácil, a gente sabe que não é fácil, que infelizmente nós tivemos pessoas que a água entrou nas casas delas e é complicado mesmo. Mas a vereadora Giovana esteve lá na quarta linha, junto com o vereador Ademir também, trouxe aqui até um requerimento pedindo, inclusive, que se fosse possível o prefeito assinar um decreto pedindo calamidade, né, para liberar o FGTS. Infelizmente não é possível, mas isso é uma coisa que nós temos também que ter cuidado, porque as pessoas aí, eu acredito que alguns vereadores já foram questionados, e eu também, umas três pessoas na semana passada me questionaram acerca disso, né, dizendo: ah, o prefeito vai liberar o FGTS. O prefeito não tem nada a ver com a questão de liberação do FGTS,
né? Mas às vezes tem alguns questionamentos, algumas questões que se trazem a essa tribuna e que depois o cidadão lá não tem o conhecimento necessário e acaba criando uma expectativa nele que não é possível ser atendida. Mas era isso, eu queria agradecer a todos, agradeço mais uma vez o presidente pelo tempo cedido. Obrigado. Terminado a área política, passamos agora para o grande expediente. Solicito ao seu secretário que faça a leitura das matérias. Indicação número 521/2019, de autoria do vereador João Batista Belloli, assunto sinalização viária horizontal e vertical na rodovia Domingos Peruque e das ruas Luiz José Mariano, Henrique Borsato e Luiz De Luca, localizado no bairro São Roque. Requerimento número 260/2019, de autoria do vereador João Batista Belloli, assunto sessão especial em homenagem aos 207 anos da Polícia Civil de Santa Catarina, a ser realizada nas dependências da 6ª Delegacia Regional de Polícia em 18 de julho de 2019, quinta-feira, às 19 horas. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão. Os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação número 522/2019, de autoria do vereador Zélio Casagrande, assunto limpeza e manutenção dos bueiros da rua José Simão, bairro Mina Brasil. Indicação número 523/2019, de autoria do vereador Zélio Casagrande, assunto limpeza e manutenção da rua Vasco da Gama, bairro Operária Nova, bem como das bocas de lobo ali localizadas. Indicação número 524/2019, de autoria do vereador Edson Aurélio, assunto revitalização das calçadas localizadas na Avenida dos Imigrantes, distrito do Rio Maina. Indicação número 525/2019, de autoria do vereador Edson Aurélio, assunto patrulhamento e colocação de material consistente em todas as ruas do loteamento Nossa Senhora do Carmo, distrito do Rio Maina. Indicação número 526/2019, de autoria do vereador José Paulo Ferrarese, assunto notificação ao proprietário do terreno localizado na esquina da rua Líbano José Gomes com a rua Frida Kahlo, bairro Progresso. Indicação número 527/2019, de autoria do vereador José Paulo Ferrarese, assunto patrulhamento e colocação de material adequado em todas as ruas do bairro Progresso. Indicação número 528/2019, de autoria do vereador Jair Augusto Alexandre, assunto pintura de uma faixa de pedestre na Avenida Universitária de frente à Igreja Quadrangular, número 724, bairro Santa Luzia. Requerimento número 261/2019, de autoria do vereador Jair Alexandre, assunto envio do expediente ao chefe do Poder Executivo Municipal, perguntando quando será feita a revisão na rede elétrica do posto de saúde do bairro Argentina. O requerimento está em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Os favoráveis permaneçam como estão, os contrários se manifestem. Aprovado por unanimidade. Indicação número 529/2019, autoria vereador Aldinei Potelec, assunto pavimentação da rua Onofre Bernardino Lourenço, bairro Metropol. Indicação número 530/2019, de autoria do vereador Aldinei Potelec, assunto pavimentação da rua Patrícia Vicente Lima, localizado no loteamento Elisa, bairro São Sebastião. Era isso, presidente. Terminado o grande expediente, passamos para a hora do dia. Solicito aos seus vereadores que façam confirmação do quórum. Terminado o grande expediente, passamos para a ordem do dia. Solicito aos senhores vereadores que façam a confirmação do quórum. Deixa eu ver.
Em única discussão e votação, a moção número 010/19, de autoria do vereador Diego Goulart, atualmente como suplente, aplaudindo a Igreja Presbiteriana de Criciúma. Dessa forma, gostaríamos de convidar os senhores André Augusto, reverendo titular, e Edson Miguel, presbítero, para que adentre o plenário e tome assento à mesa diretora, a fim de acompanharem a respectiva deliberação. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da matéria. Moção número 010/2019, excelentíssimo senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, requer-se à mesa, ouvido o plenário e na forma regimental, o envio do expediente à Igreja Presbiteriana de Criciúma da presente moção de aplauso conforme segue. A Câmara Municipal de Criciúma, por meio de seus vereadores, vem a público aplaudir a Igreja Presbiteriana de Criciúma. O presbiterianismo em Criciúma chega pela migração do casal presbiteriano Adalberto Braglia e Frida Braglia, membros da primeira Igreja Presbiteriana de Florianópolis. Outro grupo de evangélicos de outras denominações, entre luteranos, batistas e metodistas, e o interesse de outros ditos não protestantes em 1942, segundo ata da época, registrou-se. Em o ano de 1942, um grupo de pessoas interessadas no Evangelho e mais o senhor Adalberto Braglia e sua senhora, dona Frida Braglia, e o senhor Aurélio Teixeira e sua senhora, dona Elisa Teixeira, membros já afiliados à igreja, se decidiram a iniciar um trabalho evangélico nos moldes da Igreja Presbiteriana do Brasil, então denominada Igreja Cristã Presbiteriana. Dessa reunião, da qual foram contados os hinos de números 530 e 365, foi lavrado pelo senhor Adalberto Braglia um registro no teor seguinte: o primeiro culto realizou-se às 19 horas do dia 10 de maio, no salão cedido pelo crente não professo Atílio Bristotti, dirigido pelo irmão Aurélio Teixeira. Compareceram à reunião os irmãos Adalberto Braglia, Aurélio Teixeira, Elisa Teixeira, Frida Braglia, Marta Westphal, Paula Simon, Zilda, Jéssica e Valda Braglia, e cujas outras duas ou três pessoas cujos nomes não nos recordamos. Criciúma, 17 de maio de 1942, assinada do Alberto Braglia. Segundo os registros de Íngio Bento Santos, foi em janeiro de 1961 que assumiu o pastorado da Congregação Presbiterial de Criciúma o missionário estaduzinense reverendo Richard Charles Smith. Ele escreve: em janeiro de 1961, assumiu o pastorado deste campo o missionário reverendo Richard Smith, enviado pela Missão Presbiteriana Brasil Central. Desde essa data, a congregação tem entrado em franco progresso e sensível crescimento espiritual. O presbitério de Florianópolis, em sua reunião extraordinária na Igreja de Três Riachos, em janeiro último, resolveu organizar esta congregação em igreja. Parece que para o presbitério de Florianópolis, a vinda de Richard Charles Smith gerou um progresso significativo na congregação, que a partir daí resolve organizá-la em igreja, nos moldes da IPB. Conta-se nesse período 7 congregações por vilas operárias em Criciúma. Sua vinda a Criciúma foi feita a convite do PFLO, pois o próprio Smith, em correspondência, informa sua gratidão pelo convite. Sobre a então capital brasileira do carvão, a sua vinda, escreveu o nova-iorquino reverendo Richard Charles Smith.
A Igreja Presbiteriana de Criciúma, ajudada pelo Espírito Santo, tem um futuro significante entre os mineiros de carvão de pedra. Nos bairros operários, ela está encontrando muitas pessoas fora de qualquer igreja. A Igreja Presbiteriana de Criciúma está tentando a servir o mineiro na vida toda, corpo, mente e alma. Uma fonte da época, o Tribuna Criciumense, parece ter apresentado tal movimentação na Igreja Presbiteriana de Criciúma à sociedade criciumense, algo até certo modo inusitado, visto se tratar de uma igreja evangélica em relação aos seus próprios assuntos na década de 60, explicita a nota. A Congregação Presbiterial de Criciúma, fundada em 1942, vinha progredindo lentamente através desses 20 anos de trabalho evangélico entre duas ou três famílias. Sem desfalecimento, a árdua tarefa de conduzir pecadores para Cristo foi, pelas primeiras famílias presbiterianas aqui radicadas ou convertidas, levantada com êxito sob a orientação de dignos obreiros que trabalharam na seara do Mestre nessas plagas sulinas, onde o negror do carvão e a escuridão das entranhas da terra não empanaram o brilho do trabalho divino, nem apagaram a luz bendita do Evangelho de Cristo Jesus. Com a chegada do reverendo Richard Smith, a pequena congregação tomou um novo impulso na sua atividade incessante, contando com o auxílio cotidiano de sua esposa, Dona Beatriz Smith. Mais forte se acendeu a chama do amor divino nos corações dos crentes desta maravilhosa, hospitaleira e rica cidade de Criciúma, atraindo outros crentes dispersos e unidos num só pensamento de amar e louvar a Deus sobre todas as coisas, na condição de remidos pelo sangue do Cordeiro que tira o pecado. Foi aquela pequena congregação, de outrora transformada em igreja plena aos 24 de março do corrente ano, e organizada por designação do Presbitério de Florianópolis, que outorgou poderes ao reverendo Ingo dos Santos, ao presbítero Dimas Pereira. Constituída e organizada em igreja, foram eleitos e empossados para os mais altos cargos do presbitério Abílio Câmara, Adalberto Braglia, Atílio Bristotti e Abércio Silva. E para diáconos, os senhores Severino da Silva, Carlos Bristotti e Aderbal Maier, que tiveram sua ordenação no dia seguinte, 25 de março, em culto solene, abrilhantado por inúmeros visitantes e pela grata presença dos missionários reverendos Robert Ludwig e Bill Elton. O leigo Carlos Harkin, da Missão Presbiteriana Brasil Central. O ide por todo mundo e pregar o evangelho encontrou eco no coração dessa gente boa da capital do carvão. E agora as portas da Igreja Presbiteriana estão abertas para o vinde a mim todos vós que estáis cansados e oprimidos, e eu vos aliviarei. O reverendo Richard Charles Smith, na década de 1940, trabalhara como ministro presbiteriano numa das áreas mais abaladas pela crise de 1929 nos Estados Unidos. Os campos mineiros da indústria do carvão de pedra de West Virginia, aos arredores de Morganton. Seu empenho nessa área foi notada por Franklin Roosevelt e sua esposa, Eleanor Roosevelt, especialmente na sua luta contra a fome e pobreza, bem como contra a segregação racial. Seu trabalho nos Estados Unidos lhe renderam reconhecimento nacional, saindo artigos desses em diversos periódicos, como a revista Time e a Life Magazine. A Igreja Presbiteriana de Criciúma, desde o seu nascimento, vive em Criciúma há 77 anos. Não apenas no mesmo endereço, na rua Henrique Lage, número 420, no centro, mas também nos mais de 30 anos de ajuda ao Asilo São Vicente de Paula e outros asilos, na prestação de serviços nas mais diversas áreas da economia, sociedade, educação e cultura criciumense.
O patrono da Academia Cristiumense de Letras, o senhor José Henrique Girão, o nosso poeta, fora membro fervoroso em nossa comunidade, por exemplo. São professores, dentistas, militares, médicos, operários, advogados, autônomos, donas de casa, crianças, jovens e gente madura. Cristãos em Criciúma, criciumenses pela vontade de Deus. Ante o exposto, ouvido o plenário e atendidas as formalidades regimentais, requeremos que fique constando na ata desta sessão legislativa moção de aplauso à Igreja Presbiterânea de Criciúma com os nossos cumprimentos, salas das sessões, 16 de abril de 2019, vereador proponente, vereador Diego Goulart. A moção está em discussão. Com a palavra, o vereador doutor Alisson. O senhor dispõe de 10 minutos. Boa noite, vereador, presidente, senhores vereadores da mesa diretora, senhores vereadores, vereadoras e a todos que nos assistem aqui na plenária e pelas mídias sociais e a TV Cidadã. Um saldo especial também ao Rafael, que aí está, amigo de consultório, e um saldo especial ao reverendo, né, ao reverendo André Augusto Busfeld e ao presbítero Edson Miguel de Souza, representantes da Igreja Presbiteriana. Lembrando que essa proposição de moção foi feita pelo vereador Diego Goulart, quando ele assumiu pelo mês do meu pedido de licença. E por tal razão ele me pediu que viesse também essa tribuna para proferir algumas palavras de agradecimento à Igreja Presbítera aqui de Criciúma, pelos seus 77 anos de fundação. Lembrando, a história foi amplamente lida, então, pelo vereador Adnei Potolec, o secretário, não há por que repeti-las. Mas é importante frisar aqui o trabalho que a Igreja Evangélica, a Presbiteriana, em particular, vem fazendo. Não só dentro das quatro paredes do templo, que é a pregação do Deus vivo, mas também esse serviço social que transcende ao templo religioso, transcende a Igreja. Como bem mesmo falou o vereador Adnei Potolec, a questão do trabalho voluntário no asilo São Vicente de Paula. Também a alfabetização de adultos que a Igreja fazia há algum tempo atrás também. Então, tudo isso é muito edificante para as pessoas que mais necessitam. E, por tal razão, a Câmara de Vereadores de Criciúma vem, através desse pedido de proposição de moção feito pelo vereador Aldinei Potelec, pelo vereador Diego Goulart, para que nós possamos votar favorável e entregá-los à proposição de moção de aplauso pelos 77 anos de fundação da Igreja Presbiteriana, por seus serviços prestados relevantes à sociedade, não só dentro da área espiritual, mas também da área social. Muito obrigado. A moção continua em discussão. Com a palavra o vereador Jair Alexandre. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Senhores vereadores, vereadoras, público presente, os nossos convidados aqui, o reverendo André Augusto, também o presbítero Edson Miguel, sejam bem-vindos. E nós queremos, nessa noite, dar essa moção a essa igreja, que tem uma expressão muito grande pelo trabalho, não apenas na pregação do Evangelho, mas é um trabalho também social. E também parabenizar aqui o suplente de vereador, o Diego Goulart, que fez esse requerimento, essa moção de aplauso à igreja, mas elogiar o trabalho desta igreja, 77 anos, um trabalho sólido, um trabalho firme na pregação do Evangelho, levando, indo, né, de encontro a o chamado de Cristo, que é levar o Evangelho, não importa aonde se prega o Evangelho, o que se importa é que se prega o Evangelho, e justamente vocês, Deus levou vocês justamente ali, num bairro, né, principalmente ali na Operária, trabalhar com esse pessoal mineiro, onde na época tinha muitas dificuldades, questão de doenças e enfermidades, e a igreja ali deu um suporte, não apenas físico, mas um suporte espiritual, de estímulo, de motivação,
levando esse evangelho de uma maneira completa no corpo, na alma e principalmente no espírito. Então, elogiar essa igreja, a Igreja Presbiteriana, pelos 77 anos de fundação em nossa cidade. Isso é elogiável, ver o crescimento, a expansão do reino de Deus através dessas igrejas consideradas tradicionais, mas são igrejas que realmente pregam esse Cristo vivo, esse Cristo maravilhoso que pode mudar e alterar a história do ser humano. É isso que a gente tem presenciado através desta igreja, a Igreja Presbiteriana, essa pregação do Evangelho, levando esse Evangelho nos quatro cantos aqui da nossa cidade. Então, meus parabéns ao reverendo André, ao presbítero Edson, por esse belo trabalho que vocês estão dando continuidade e vêm fazendo aqui em prol da nossa cidade, na pregação do Evangelho e trabalho social que vocês vêm fazendo. Era isso, presidente. A moção continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, a moção está em votação. Votação liberada. A moção foi aprovada por unanimidade. Eu suspendo a sessão por até 2 minutos para nós fazermos a entrega do certificado. Chamar o Diego, suplente de vereador, o Diego, para vir também fazer essa entrega. Sejam todos bem-vindos aqui da Igreja Presbiteriana, aqui da nossa cidade. Elogiar mais uma vez o Diego por essa moção, que foi aqui aprovado por unanimidade de todos os presentes, todos os vereadores, vereadoras. E é um reconhecimento dessa casa, desse poder legislativo, ao belo, ao excelente trabalho, à Igreja Presbiteriana da nossa cidade, pelo trabalho da pregação do Evangelho, mas também junto pelo trabalho social que vocês desenvolvem em nossa cidade. Então, quero convidar o Diego para nós entregarmos o certificado, mas antes, ouvir uma palavra do reverendo aqui, né? Certo, o que nós temos a dizer é agradecer a Deus, né, acima de tudo, por esse momento e por todos os momentos. Durante esses 77 anos, né? Quantas vidas, quantas pessoas, quantas gerações. E nós estamos fazendo parte da cidade. E Criciúma, de alguma maneira, é composta também por presbiterianos. Né? Embora não sejamos muitos, mas temos uma trajetória bem longa. Já estamos chegando perto do centenário, logo, logo. Né? E para nós é motivo de gratidão. Não só a cidade, mas principalmente a Deus, né, por esses 77 anos e por esse momento, né, tão significativo. O que a gente pede e coloca também diante de vocês é que nós estaremos em oração por vocês, né, para que os trabalhos continuem, sejam cada vez mais qualificados, né, e, enfim, para fazer a nossa cidade crescer. Certo? Não sei se o presbítero Edson tem alguma palavra, tá bom?
Então, é isso. É isso. Obrigado. Obrigado. Nós vamos aplaudir, né, dando... Reabertos os trabalhos. Em única discussão e votação, o projeto de lei do Executivo PE 023/19, encaminhado pelo Prefeito Municipal, que institui o Serviço de Inspeção Industrial e Sanitária dos Produtos de Origem Animal e da Outras Providências. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As Comissões de Obras, de Educação e de Fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando-se a deliberação no plenário. Em discussão, projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Tita tá perdida. Tá pensando numa série, hein? Tá pensando na série. Quando? Já da Polícia Civil, dos seis? Votação encerrada. O projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o projeto de lei do Executivo, PE
027/19, encaminhado pelo prefeito municipal, que autorize o chefe do Poder Executivo a celebrar termo de cessão de uso com o Estado de Santa Catarina através da Polícia Militar de Santa Catarina e da outras providências. Tal medida visa a cessão de um veículo, destina-se exclusivamente ao serviço de Polícia Militar sediado neste município. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As Comissões de Obras, de Educação e de Fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando essa deliberação ao plenário. Em discussão o projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada, o projeto foi aprovado por unanimidade. Em única discussão e votação, o projeto de lei do Legislativo PL 022/19, proposto pelo vereador José Paulo Ferrarese, que dá nova redação ao artigo 1º da Lei 7022/17, que denomina bairro Cidade de Mineira Velha. Tal medida solicitada pelos moradores visa alteração e delimitação em atendimento à audiência pública realizada no ano de 2018. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As Comissões de Obras, de Educação e de Fiscalização opinaram pela aprovação, encaminhando essa deliberação no plenário. Em discussão, o projeto. Com a palavra, o vereador José Paulo Ferrarese. Vossa Excelência dispõe de 10 minutos. Mais uma vez, cumprimentá-los, senhores vereadores, a todo o público, em especial o Luizinho, presidente do bairro da Cidade Mineira, e o Edson, presidente do Conselho de Saúde, lá da Cidade Mineira também. A todos que nos assistem pela internet também, pela TV Cidadã. Esse projeto, senhores vereadores, é um projeto que agradeço ao vereador Zário, que tomou a iniciativa, e que nos orientou também, né, na audiência pública. Agradecer ao Luizinho, o Edson, também pela participação, chamando a comunidade para discutir os bairros Cidade Mineira e bairro Vila Manaus. E queremos agradecer a toda a sociedade. Esse conto foi importante, que a partir do momento, agora sendo aprovado pelos vereadores e sendo sancionado pelo prefeito, temos a delimitação do bairro Cidade Mineira com o bairro Vila Manaus. Agradecer também ao vereador Salésio Lima, que estivemos juntos lá na secretária, na linha, tratando da delimitação do bairro, que é do bairro Vila Manaus, com a Santa Luzia, que foi também um acordo muito agradável, que é mais ou menos aquilo que a gente sonhava, que sempre pensou. Então, peço o apoio de todos os vereadores e agradecer, Luizinha, a toda a comunidade da Cidade Mineira, da Vila Manaus, por nos apoiar nesse momento. E a partir de agora nós temos o bairro delimitado e também com nome definitivo. Obrigado e conto com o voto dos senhores vereadores. O projeto continua em discussão. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada, o projeto foi aprovado por unanimidade. Questão de ordem, decidida do vereador Júlio Kaminski. Senhor presidente, essa questão de ordem é só para lembrar que amanhã às 14 horas nós temos mais uma sessão ordinária da comissão de inquérito, então onde estão convocados mais uma vez todos os membros. Obrigado, senhor presidente. Em única discussão e votação, o projeto de lei do Legislativo PL 023/19, proposto pelo vereador José Paulo Ferraese, que dá nova redação ao artigo 1º da Lei 7074/17,
que denomina bairro Vila Manaus. Tal medida solicitada pelos moradores visa a alteração da delimitação em atendimento à audiência pública realizada no ano de 2018. A Comissão de Justiça e Redação opinou pela legalidade e constitucionalidade. As Comissões de Obras e Redação, Comissão de Obras e de Educação e de Fiscalização opinaram pela aprovação e encaminhando a deliberação no plenário. Em discussão ao projeto. Não havendo quem queira discutir, está em votação. Votação liberada. Votação encerrada, o projeto foi aprovado por unanimidade. Terminando a ordem do dia e não havendo mais nada a tratar, encerramos o trabalho da presente sessão, convocando os senhores vereadores para a próxima, dia 4 de junho, no ano corrente, terça-feira, no horário regimental. Boa noite a todos.